Nesse momento, a guarnição no comando do Sargento S. Filho, Sargento do Povo, vai apresentar aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal o energúmeno identificado como Daniel Silva Caldas. Tem 39 anos de idade. É esse aí que você vê na lente do canal, repórter Romário Alves Bacabal. Ele é suspeito de ter furtado uma bicicleta no terminal rodoviário aqui em Bacabal. E nesse momento ele vai estar... sendo apresentado aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. Daniel, rapaz, fala aqui de boa pro Romarinho. O que é que tu ia fazer com essa bicicleta aí, filho de Deus, hein? Você ia dar uma voltinha? Também não, pô. Eu tava cansado de andar. Eu só fui pegar a bicicleta só pra dar uma voltinha. Só pra dar uma voltinha, né? Minha perna tava doendo, pô. Aí eu só queria malhar um pouquinho. Minha perna tava doendo e não, pegou a bicicleta. Não, para de brincadeira. Eu sou homem sério, pô. Para de brincadeira comigo. Pois bem, meus amigos, o Daniel já foi apresentado aqui na Delegacia de Polícia Civil. Ele vai ser ouvido agora pelo delegado plantonista nessa manhã de segunda-feira. Com imagens do nosso Lente Nevosa, o Araponga, reportagem de Romário Alves para os estúdios do nosso canal. Repórter Romário Alves Bacabal. Se inscreva no nosso canal e dê um sininho lá, viu? Com dedinho pequeno, não dê o dedinho grande não. Romarinho tá sofrido, o Lente Nevosa tá cochilando. E a qualquer momento a gente volta com mais informações. A casa caiu pro Daniel.